Vocês me pediram e aqui estou eu! Sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo de comprinhas do Shopping Missa! E talvez o último. Ou não. Ou sim. Não. Ou sim. Ou não. Aproveitando que nós já estamos todos animados. Estão animados? Eu tô animada. Eu tô animada pra caramba. Eu tô bem animada. Estão animados? Aproveita a viagem e dá o seu joinha aqui embaixo do vídeo. Antes que você esqueça, já curte aqui, porque vocês vão gostar desse vídeo, eu sei. Dá o joinha. Então, pessoal, várias de vocês se falam: faz comprinha de uma missa, faz comprinha de uma missa, faz comprinha de uma missa. E eu falei, eu fiz. Só falta chegar. E agora chegou. Chegou um monte de coisa. E eu estou muito feliz. E como é muita coisa, eu vou mostrar bem rapidão, senão esse vídeo vai demorar umas 3 horas. Vou mostrar primeiro as compras. Vocês já sabem que todas elas custaram $1. Porque essa ideia de Shopmissa, você comprar tudo por $1. Que vamos combinar, com o dólar caro pra caramba, já não tá tão barato assim, né? E aí no final do vídeo eu falo certinho quanto tempo demorou pra chegar e quanto que eu paguei na taxa de envio, blá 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 blá. Vamos ver a comprinha, que é o que mais interessa. Então, pra ser tudo por $1, basicamente as coisas que tem no Shopmissa... Shopping e missa, é isso, né? São basicamente coisinhas pequenininhas. Então tem bijuteria, tem cílios postiços, tem coisinhas pequenininhas. E foi basicamente o que comprei. Eu já vou começar, como eu sou uma pessoa muito legal, muito bacana, muito show de bola, eu vou começar direto pelo que eu mais gostei do Shopping Missa. Cílios postiços! Qual que foi o barulho do peido enquanto eu jogava as coisas? Efeitos sonoros daqui. Então, gente, eu literalmente pirei nos cílios postiços do Shopping Missa. E no Shopping Missa eu paguei $1 por par, que dá mais ou menos a metade do que eu pago aqui, então já foi bem lucrativo. Como já faz um tempinho que as comprinhas chegaram, eu demorei um pouquinho pra gravar esse vídeo, na verdade, algumas semanas. Eu comprei muitos cílios postiços, muitos sim, uns 20 pares, e só me sobraram esses 5. Então tem esse aqui, o hashtag 80. Que ele é muito volumoso, muito longo, muito diva, assim, pra você usar naquela noite bafônica, assim, sabe? Tem esse aqui, o 113, hashtag 113, que eu ainda não tive coragem de usar porque ele é extremamente gigante. Então eu acho que eu vou abrir o olho e eles vão encostar na minha sobrancelha, assim, então eu ainda não tive coragem de usar. Tinha os menorzinhos também, que era o 116, se eu não me engano, que eles eram iguais a esse aqui, só que eram mais curtos. Esse eu já usei todos. Os cílios postiços Shopmissa eu amei muito, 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 muito. Vou abrir um pra mostrar pra vocês. Olha só, a haste dele é extremamente fina. É uma das hastes mais finas de todos os cílios que eu já comprei, inclusive dos mais caros. Então eu amei, com certeza, cílios postiços é algo que eu com certeza vou continuar comprando no Shopmissa. Outra coisa que chegou pra mim e que eu não acreditei que eu paguei só $1, que foi, nossa, a coisa que mais valeu a pena pra mim de todas as compras que eu fiz no Shopmissa. Eu vou parar de falar Shopmissa porque com certeza eu estou falando errado e não é bom falar errado as coisas. Foi este saco aqui da Creme cheio de esponjinha. Cheio de esponjinha. Gente, eu paguei só $1 nisso aqui. E são no total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, porque tinha uma cor de rosa que eu peguei pra usar porque eu não aguentei. São 17 esponjinhas de diferentes formas e tamanho por $1. Bom, de maquiagem foi basicamente isso que eu comprei. Não comprei nenhum rímel, nenhum lápis de olho, nenhum batom, porque tudo que eu gostei estava esgotado. Que é um problema do Shopmissa, tudo que você gosta mesmo já está esgotado. Acho que é só pra eles falarem que, ah, temos coisas boas, então voltem pra comprar mais vezes. Quem sabe você não encontra, né? Mas eu comprei um esmalte. Que agora eu não sei muito bem porque eu escolhi essa cor, porque ela não é uma cor que me dá muita vontade de usar. É um laranja... Eu sei que ela é... Não, não sei não. É só um esmalte mesmo. Mas eu achei o vidrinho bem bonitinho. Ah.
passei lindamente esse esmalte, lindamente. Só pra vocês verem a textura dele. Que não dá pra ver muita coisa dessa porqueira que eu fiz na minha unha aqui, não. E também, uma coisa que eu achei bem legal que tinha lá foram os leques. Aí eu comprei dois. Mas por que comprar um leque? Por que você precisa de um leque? Teve uma vez que eu tava viajando e aí tava muito quente. Muito, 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 muito quente. E aí tinha uma turma com um monte de leque no... na mão, assim, abanando as coisas com leque, assim, sabe? Tipo, ai, como somos divas e poderosos. E aí a gente foi lá e pediu um leque, tipo, me dá um leque. E eles falaram, não. E eu não sei se isso acabou virando um trauma na minha vida, que agora toda vez que eu vejo um leque, eu compro. Eu tenho, tipo, uma mini coleção de leques em casa. Então eu comprei esse aqui pra quem curte leques, que eu adorei. Ele é todo em plástico mesmo, não tem frescura não, é plástico mesmo. Aqui é um tecidinho bem fino, ele tem esse corte aqui e é bem bonitinho. E eu comprei esse verde aqui. Esse e esse estão no mesmo preço, só pra ser bem claro. E isso aqui é tipo um leque de papel, entendeu? Ó, tem até um buraquinho aqui, ó, que eu acabei fazendo porque eu não sei cuidar direito. Ó, é papel, papel. E esses pauzinhos aqui, ó, isso aqui não foi porque eu não sei cuidar direito. Isso aqui, ele fez sozinho. Eu abri e tava quebrado. Porque esses pauzinhos aqui, ó, vou até tirar o que tá quebrado pra mostrar pra vocês. Eles são mais fracos do que palitinho de sorvete. Então, uma porcaria. Aí eu comprei esse negócio aqui que é de pôr no cabelo, que tinha uma mulher lá super diva usando, super estilosa. E eu falei... E eu comprei isso aqui. Você coloca assim no cabelo, sei lá, assim, tipo... Nossa, bem coisa de cigana, sei lá. E aí, já na hora que eu abri, eu vi que era uma grande porcaria. Olha só, metade das paradas estão soltando aqui, ó. Tá vendo onde tem esses brilhinhos que são, não são cinzas? Olha aqui, ó. Tô mexendo com ele e tá caindo as paradas. Que nervoso que me dá isso daí, porque eu nem tirei do pacote direito e já vi que tava tudo caindo. Isso aqui não dá nem pra você usar na fantasia do carnaval, porque a hora que você terminar a festa vai estar tudo pela metade. Então... E agora vamos para as bijuterias. Bom, pra começar eu comprei essa pulseira aqui. Que ela é bem fraquinha e eu sei que ela vai oxidar e ela vai arrebentar na primeira vez que eu usar, mas... Ela é bonitinha e eu posso usar pelo menos uma vez e tá bom. Comprei esses brincos aqui. Que eu não sei se tá focando no brinco. Tá, né? Tá focando no brinco, né? Eu não sou muito chegada, na verdade, em brinco de argola. Porque eu não tenho muito costume de usar. E olha, tá amassadinho esse aqui. Mas eu até que gostei desses aqui. Eu não sei se eu vou usar muito, não. Mas eu achei que a qualidade tá boa pra $1. Tá bom. Comprei essa pulseira aqui. Que eu achei ela até que bem meiguinha, bem legal. Não é algo que eu compraria na loja se eu visse na hora, assim, porque ela parecia bem mais bonita no anúncio. Mas eu gostei, não acho que foi dinheiro jogado fora. Esses brincos aqui, ó. Vermelhinho também. Eles são tipo de cigana. Ó, que eu gostei. Gostei do formato deles, achei bonitinho. Mas... Ele, tipo, dá na cara, assim, que é uma bijuteria das mais baratas do universo. Aquela coisa que se olha e fala, cobrou isso. Então, ele é bem vagalzinho. Mas eu vou usar até durar, que não vai ser muito tempo. Comprei também esse cordãozinho. Com esse potinho cheio de bolinhas e pedrinhas. Que tem um cordãozinho de couro. E aí, ele tem esse ajuste aqui bem, bem coisado aqui, ó, pra você poder colocar ele. E aí você coloca e você pode ajustar pra ele ficar mais longo ou mais curto. Gostei dele. E aí eu comprei também esse colar aqui, ó. Que ele tem essa parte aqui que vai no pescoço, que é mais próxima do pescoço. E tem um penduricalhozinho aqui embaixo. Eu achei bem chique, mas não é o tipo de colar que eu costumo usar. Então eu acho que eu vou dar ele pra minha amiga Pri, que é o tipo de colar que ela usa geralmente. Então Pri... Ai, tu! A única coisa que eu não gostei muito foi do penduricalho. Olha só, ele é bem... Curti não, hein? Bem, bem, bem bijuteria mesmo. Mas não dá nada, eu acho que dá pra trocar, arrancar esse penduricalho e colocar outra coisa e pronto. Tá lindo. Esse anelzinho aqui! Vocês viram como eu tô de flash, gente? Olha o tanto de compra que eu já mostrei. Esse anelzinho aqui, que dá pra você apertar aqui.
Então ele regula e eu gostei, achei bem, bem estiloso. Olha esse colar, que bonitinho! E aí ele vem com dois par de brinco, então esse colar eu achei bastante legal, isso é ótimo. Então esse colar eu curti bastante, São três colares, ó, um, dois, três, cada um fica numa altura e parece que são vários colares. E ele vem com esses dois brinquinhos aqui, ó, então esse aqui eu gostei, curti, achei bem bacana, bem legal. E aí eu comprei também esse colarzinho, que é de elástico. Que eu achei muito feio mesmo. Ele parece aqueles colarzinhos que a gente tem quando a gente é criança, sabe? De brinquedo. Aqueles que a mãe dá elástico e miçanguinha e a gente coloca sozinho e vai pra escola. Então, parece isso. Na verdade, eu realmente acho que ele seja de criança, porque ele não encaixa muito na minha cabeça, não. E por último, mas não menos importante, esse aqui... que tava bem na moda esses dias, não sei se ainda tá, e eu comprei. E ele vem com esse negocinho aqui, eu fiquei um tempão na dúvida se eu pegava um negocinho prata ou dourado. Eu não sei se eu consigo transmitir no vídeo o quanto isso aqui é uma porcaria, porque é muito feio, cara, é muito feio isso aqui, é muito feio demais. Então, eu posso até usar esse negócio aqui, que é bem legal, acho bacana, mas eu vou arrancar essa paradinha aqui. Não vou usar, não. Então, pessoal, vocês querem minha opinião sincera? É a opinião sincera. Sinceramente, eu achei que as coisas do Shopping Missa, elas são por um dólar, porque são, custam um dólar, assim. Então, não vai comprando achando que você vai comprar, nossa, joia de 18 quilates por um dólar, que economia do caramba. Porque não é verdade, isso não vai acontecer. Eu gostei muito dos cílios do Shopping Missa, mas eu encontro os cílios mais baratos no AliExpress, aquelas cartelas que vem 10, e eu pago 2 dólares, 3 dólares e vem 10. Então, até isso, não sei. E bijuteria, não sei se eu correria esse risco mais não, porque todas as bijuterias que veio do Shopping Missa, elas são... Sabe aquelas que você olha na loja por 3 reais e você não leva pra casa? Exatamente. Eu achei que as fotos que tem no site Shopping Missa prometem muito. Você olha lá e acha, que lindo, que coisa maravilhosa, que incrível. Ah, preciso disso na minha vida. E quando chega, você vê que é tudo um monte de porcaria do 99. Essa é a minha opinião. Opinião dada, vamos falar do tempo e de tudo mais que preciso falar. Todas as comprinhas do Shopping Missa chegaram em um mês. Chegaram tudo na mesma embalagem. Eu até postei de Snap, se vocês me acompanham no Snap, postei no dia que eu fui buscar e vem tudo uma embalagem bem bonitinha, tudo laranjado, escrito Shopping Missa, todo mundo sabe que você é mobeiro. O bacana é isso, vem tudo junto, chega tudo uma vez. O ruim é que a taxa de envio é meio cara. Se você comprar 10 coisas por 1 dólar, você vai pagar 10 dólares de envio. Então, tecnicamente, as coisas custaram 2 dólares. Então, já são 8 reais e aí já tá caro. Mas ok, eu comprei coisa pra caramba, comprei 30 só pra garantir, comprei um monte de cílios postiços, já usei quase tudo. E até que valeu a pena, assim, mesmo as coisas não sendo apenas só 1 dólar, como dizem, porque tem a taxa de entrega. Mas não contente com isso, eu ainda fui taxada. Eu não apenas fui taxada, como foi a taxa mais cara da minha vida. Eu tive que deixar no correio, no dia que fui comprar minhas comprinhas do Shopping Missa, 110 reais. É, além do meu rim, meu fígado, que ficou lá também. Então, as coisas no Missa são bacanas, são bem baratinho, 1 dólar, tudo. Mas se eu for botar na ponta da caneta, foram 30 dólares que eu gastei no Shopping Missa, mais 10 dólares de envio, vezes 4, que é quanto tá o dólar agora, deu 70 reais, mais... os 110 reais que eu gastei. Então eu gastei 179 em 30 itens. Tudo custou 6 reais pra mim. Então me desculpe, mas eu acho que isso aqui não vale 6 reais. Pois é, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo. Vou pedir de novo, se você ainda não deu, dá o seu joinha aqui embaixo, porque me ajuda muito na divulgação. E além disso, compartilhem, gente, aqui embaixo, bem aqui embaixo, aqui. Baixo. O botãozinho tem o botão compartilhar e minhas cuquinhas do meu coração. Vocês não fazem ideia do quanto vocês me ajudam compartilhando esse vídeo. É! Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita, viaja e se inscreve também, que vai ter muitas outras coisas que Rosa Cuca cultura, que Rosa Cuca tem tudo o que você precisa. E eu sei que alguma de vocês devem estar se perguntando agora... Cadê o presentinho? Pois é, gente. É por isso que eu falo pra vocês me seguirem nas redes sociais. Porque aconteceu umas
tretas, senti as tretas lá no Facebook, porque na última comprinha teve presentinho. E já tá acontecendo isso faz muito tempo em várias comprinhas que eu tenho feito. Toda vez que eu vou dar o presentinho, alguma coisa acontece e uma pessoa sai feliz e sai um monte de gente reclamando, dizendo que não foi justo, que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E eu tenho recebido muitos comentários maldosos, tipo, ah, que, né? Pessoas se dão ao trabalho de escrever um texto pra reclamar do presentinho. Entendeu? E não era essa a ideia. A ideia é deixar vocês felizes. A ideia é compartilhar algo meu com vocês, dar um presente pra vocês, é um brinde que eu tô dando pra vocês, de coração. Mas eu não tenho condições de dar pra todo mundo. Isso foi bem estranho. Não, reformulando. Mas aí, como eu ficava o dia inteiro gravando um vídeo pra trazer alegria pra vocês, pra todo mundo ficar feliz da vida, depois soltava o vídeo, aí eu acabava ficando triste por causa das reclamações que vocês faziam. Eu sei que não são todas. Eu sei que a maioria das pessoas não são, não acham que eu tô reclamando, mas enfim, fiquei triste, e triste, bem triste. E aí, eu resolvi cortar o presentinho e não vai ter presentinho mais. Mas vocês não se preocupem que eu gravei um Faxina e Fala que vai ao ar amanhã, e eu conto tudinho, falo mais em detalhe sobre o que aconteceu, sobre o que eu senti, sobre por que eu tomei essa decisão, e vocês vão entender certinho. Hoje vai ficar muito longo o vídeo, mas eu espero que vocês entendam. Me desculpem. E antes de ir embora, eu quero mandar uns beijinhos para minhas cuquinhas lindas do coração, que eu amo muito. Um beijinho para Yasmin Cravo. Um beijinho para Lady Jane Souza Vieira. Um beijo para Fernanda Calmon Miller e a sua filha Isa, que fez o um vídeo de maquiagem para mim. Ai, meu Deus, que bonitinho. Tem que ver a minha pequenininha lá. Ai, gente, eu tenho maquiagem. Ai, que bonitinho. Tô feliz, achei coisa mais linda desse mundo. Vontade de pegar ela e apertar até... Um beijo pra Gabriela Favoretti, pra Júlia Gabriele, pra Ana Laura, pra Verônica Leão, a minha leitora do coração, sua linda Verônica, sua linda. Ela sempre me acompanha, sempre comenta em todas as redes sociais, você tá no coração. Um beijo pra Nádia Silva, pra Letícia Mayumi, pra Giovana Moreira, pra Laura Hilário, pra Rosiane Souza, pra Jéssica Souza, olha, são primas, pra Sara Cristina, pra Gabriele Rodrigues, pra Diandra Felizardo, pra Damiere Rita, pra Kel Braga do canal Kel Alternativa, que me segue há muito tempo, então gente, vão lá conhecer o canal dela, que vocês vão gostar bastante, pra Maria Eduarda Casimiro e pra Gisele Alcântara. E se eu não mandei beijo pra vocês, vocês saibam que eu amo vocês também, todas vocês estão no meu coração, e qualquer coisa vocês pedem beijo aqui embaixo, que eu mando no próximo vídeo, ou então eu mando no Snap, que eu tô vivendo agora, mandando beijo pra vocês no Snap, mandando abraço, falando com vocês lá. E também, gente, eu vou mandar muito, muito, muito beijo no Snap pra todo mundo que eu ver que compartilhou meus vídeos nas redes sociais. Se eu ver que vocês compartilharam, eu vou mandar um beijo com todo amor e carinho do mundo, porque vocês estão me ajudando muito. E por hoje é só, terminou!